Hey, wake up.
passar a apresentação. Ora, nós estamos prestes a começar. Penso que o último ou penúltimo jogo aqui da primeira fase, da primeira ronda de jogos da Primax Liga Profissional. Hoje temos TLH, The Last Hope, contra os Team Evolution. Ora bem, vou começar por dizer então o setup das equipas, para quem não sabe ainda. Do lado de TLH temos o SIC e o Arctic Spec Ops, o Tugaboy e o PNND Assault e Skeleton a Sniper. Já do lado dos Evil temos Spec Ops, o Skills e o OTs, e Assaults o Rio e o Casca. E por fim Sniper o E, quem não sabe bem quem é. Não está com o número. Ok. Pronto, hoje. Tá bom, tá bom. É o? Diz lá outra vez. Ok, head shooter então será o sniper do Zev. Hoje a streamar temos o Tonic no stream propriamente dito e nos comentários temos a mim, o Santo e o David que me vai acompanhar também aqui. Diz olá pessoal então, David. Boa tarde, o Skeleton Cannon que fala aqui no stream, não sei porquê. Já estão todos os players. Já está quase tudo. Yeah, só façam aí F, só acho, faz aí F, David. Vou dar só o PND. Não sei bem qual é o mapa do Zevo, mas sei que este é o mapa do Estelagão. Ok, yeah, se agora vamos para Knife Round. Vou escolher o site. Tempo em passo do costume, até alguém começar a chinar. Caltando abre as frags com Marta 2, double kill. Neste momento só resta então. Pois. Pronto, estela é o Knife. Já. Yeah. O ataque é sempre o site preferido, por ser o Easy Site. F. Alguém está a destruir a casa do sol? Nossa, está sem aqui. É, tu acha ainda não está pronto? Já que não tenho mais nada para dizer, vou aproveitar para mandar umas mensagens de uns fãs. Chicken, quer que eu diga que ele agir? Pronto, agir. E um abraço para o... É uma galinha, Chicken. Mas pronto, vá, vamos agora então. Vamos ver o que eu sei. Então vamos começar aqui vamos com o Skeleton. Oh, smoke shot, começa logo. Uma bela entrada aqui no mapa. Um smoke shot. No head shooter. Pick está a rochar ali xadrez. Está a ver passagem. O artigo já ganha lá. Morre para o café. 4 para 2. Vantagem para o TLH. 4 para 1. 1-0. E é um ramo bem rápido. Conseguiu o SIC. Foi uma torção push. Passou o fast plant do TLH. Realmente não vão conseguir parar o fast plant, exato. Caltan a fazer frag no Ortiz.
Ali no zero. Mais uma frag, um net shooter. E novamente 4 por 1. Mas isto me dá para. Ah, o mapa do Estrela H é difícil. Pois, já vou encerrar. Tenho fortes aqui. Vamos ver aqui o Arctic que vai avançar no A, de spec. Acho que costuma ser ele sempre a defender aqui o A. Ora bem, vai rushar o jardim do A agora. Não, decide ganhar o hotel. Vem por baixo dele. Está-se a perceber disso, que tem agora dois ao pé dele. No hotel em baixo e tu no jardim. Vai ser ele agora do jardim. Exatamente. Não o vi. Pronto, já está. 4 para 2. Arctic limpa frio. E resta o sniper de Zev. Vou ver que o Zev começa a pensar em ganhar o ar. Depois vou estar sempre a puxar o ver. 3-0. É difícil de não aguentar o ar. Pois o ar é essencial. Mas então, vai pegar agora aqui no SIC. Estão a fazer um push ao A? Estão a fazer um push todos ao A. O Skeleton pegou na Demolitions, na Shotgun. E não sei se foi mesmo fast plant ao A. Pois, ganharam completamente o A. Explosives planted. E será mais uma ronda para o Stelago. Pois. O colega aqui a aproveitar para meter umas táticas em prática, neste caso o Rachel A. Acho que vai mais um fast plant over agora, dá o SIC com a bomba. Pronto. É um SIC. Pronto, está em cima da bomba. Explosives planted. Primeira ronda em que os Telegram estão com desvantagem, apesar de estarem com a bomba. E 5 para 2. Vamos ver o que é que o Tigre Boy e o Skeleton conseguem fazer. E a dança? Opa. Ah, round 2. Não sei, não. Ah, deixa fizeram a defesa, não tinha problema. Deixa. 4 para o então. Aqui vai seguir. Quer seguir o sniper dele, o Red Shooter? Vamos ver o que ele vai fazer. O Zev. Meio de antirras para o A. Tentar a sorte na smoke, mas nada. Vamos ter. Pois. Metem um AK grande. Zev, metem um AK grande de um spec no A ou um AK grande de um spec no B. Porque. Pois. Através de um 4 de plano. Apesar de desta vez terem perdido, foi o B. Primeiro. Vamos lá ver o que é quartos. A ver se consegue o clutch. Think pum. Temos o Red Shooter quase a ser o próximo James Bond aqui de Portugal. Vamos lá ver então agora o Canandê. Canandê aqui no Wounds, tomar o café. Posso fazer o tipo de agora? Vamos ver o que é que o Canandê vai fazer. Ora bem, o Arctic. Vou ter o Arctic já morreu agora aqui no Wounds, mas o Canandê ganhou o hotel em baixo. Se corrupção até o spawn deles. Já lá já tem o processo, vai ser difícil do zero conseguir o ataque. Normalmente tenho táticas para tudo aqui. Vou seguir agora o Tugaboy. E olha que o sniper wide shot, o wide shooter ainda sofre do James Bond. Consegui ali fazer um assist só para se fazer o push-up com dois AK.
Luzaka zaganiarem mają baś. Warty Kershali. Petrys. Też Petrys. Dobrać si jedno frarę u Spakopsta na pasażę do góry. Aż widzieli frar. Ona wybrała się z matem. O wasem klecz do skalata. Na pasażę kafe i na pasażę dwa. Pino kosak w to klecz. Andaki. Czy wieka ruski jaki uryj, dużaw? Zew góra. A szybko byś trenił drzew na terenie uspako przegania akazu 2? To już właśnie ta sam plan uwaga, nie jaki. Zat. Zadam ta lat. Zadam, który mamy zanty rysz, myśl na masyw się. Na czemu dysz po dysz? Zadam, jaki właśnie kiedy nie o to. W ta preszce MT, no. I tamnik. Mordy, mordy. Prendy kontrowi. Prendy MDM4. Ktoś na ten nowym site? Mam to, że popędy. To są na kota, plantara bomba. Explosives planted. Ej. Tu ma zachód, pozew. Poza bomba. Gdzieś tryzem co? Explosives defused. No, mam za to, skąd nie fazę, masz dojś bomba, masz na dojś, ja robię. Też, tak. Tak, ta entweza, na pewno fajna, no. Wiem, potem ten video. Może jaki warty, kiedy jest tylko zagania na momentu. La fazą z lewą kurs. Lewą tir do sniper. Więc tam tylko je wyrył sik. Może sik, pensę, sik na to taśek, ale by indy na sobie stalał, nie? I już tam kiedy przypadł sobie pan tanowy. Kiedy wzięli Echsza, a ten Echsza gania się w ryż. Też po 4. Też po 4. 4. Mamy tu kąt pożar, pożar. Mawek jak u skautyn. Kogo boj? Kogo boj? A poś, że sam byłem. A, tam was nie kłyną, to poś te lewa. Tam. Aż ksy? Prysy za włożki, ty na rągłą kodyń. I tam wys ma ten rądysz. Już lewek jak to pasa. Wy kills, kills. Kilaksy. Waki ich szoby, pasy. Za to my, zagania się ryż. Już ta lega przeszła. Już ta lega przeszła tu zła. A w dział wetaj plus możesz masz. A to li dino. Uwaga. Biegał brodu do skill za górę mu pędę. Też Petrys, wantażem po ta lega, tylko było je sur. A wys... Bez chodem ptąd, treść pędz. Un Petrys, un klecz. Stat kosztuje pro. Ej. I na syk eksplodował się lewa. Na syk źle się rozkręcał, ale wątaż inicjal i. Jego rakowarą purpur i rogu ma wątażem. Tu już w konsygnie